Boa tarde, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Hoje nós vamos trazer o porta-papel higiênico bancadas. Ele é lindo, bonito, ó. Fica assim o papel, né? Sem o rolinho de dentro. Você puxa ele, né? E ele é muito bonito. Você pode pôr na cozinha para limpar a mão. Na mesa, pode pôr no carro também, né? Dá de presente. Ele é muito bonitinho, né? Tenho várias cores aqui que eu fiz, né? Tem um pretinho também, ó, né? Bem delicadinho, né? Fiz azulzinho também. É rapidinho de fazer, não gasta quase nada de linha, tá bom? Então, vamos começar? Ó. Nós vamos precisar de linha barbante. Se você não quiser barbante, né? A minha número 8, que eu gosto de trabalhar sempre com esse tipo de linha, número 8. Se você não quiser, você pode a 6, a 4, linha polipropileno, né? Eu gosto de trabalhar esse que ele fica mais cheinho e bonito. Hoje eu vou fazer a rosa com branca, né? Mas vocês podem escolher a cor que vocês quiserem também, a número 8. Também vamos usar agulha 3, 3,5, né? Também vamos usar fita, que é para enfeitar assim, ó, né? Mas se vocês também não quiserem, não tem problema, vocês podem fazer uma florzinha, alguma coisa. E também nós vamos precisar de tesoura para cortar o fio. Vamos precisar de cola quente. Então vamos começar. É bem rapidinho. Você gasta bem pouca linha, sobrinhas de linha também, né? A número 8. Ó, então vamos começar. Deixa eu puxar a linha. Vamos começar fazendo uma correntinha com 10. Com 10 correntinhas, vamos lá? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fizemos 10 correntinhas. Agora nós vamos lá no comecinho que a gente fez. Vamos fechar em ponto baixíssimo e fazer subir três correntinhas. Uma, duas, três. Vamos fazer 20 pontos altos. Vamos lá? Dentro da argola, ó. Dentro da argola, tá bom? Vamos lá. Aqui já fiz um, né? Aquelas três que a gente subimos corresponde a um ponto alto, as três correntinhas. Já fiz a segunda, terceira, quarta, quinta, deixa eu puxar ali aqui, quinta, sexta, sétima, oitava, dez, onze, doze, treze, quatorze. Quinze, 16, 17, 18, 19, 20. Chegamos nos 20, ó, como vai ficar, ó. Viu? Chegamos nos 20, vamos na terceira correntinha, uma, duas, três,
Nós vamos entrar, fazer o ponto baixíssimo, vamos subir mais três, que corresponde a um ponto alto. Vamos dar laçada. Na mesma que a gente fez, a gente vai no mesmo buraquinho, ó, no mesmo, e vamos fazer mais um. Próximo ponto de base, mais um. Ó, opa, vai ser assim. Cada pontinho de base, nós vamos fazer dois pontos altos. Então, o total dá 40 pontos altos, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui. Quando a gente chegar aqui, a gente volta. Olá, voltamos. Olha como ficou. Viu? Fizemos 40 pontos altos, dois em cada ponto de base. Agora, a gente vai fechar na terceira correntinha, né? E pronto. Gente, a minha é 8. Então, a minha linha, ela, eu fiz duas carreiras e já deu, né? Ó. Pode dar uma olhadinha que já deu, viu? Mas, se você fizer com linha mais fina, você vai ter que fazer mais. Então, você vai fazer 20, vai subindo mais, tá? Até dar o papel, até dar onde o papel caiba, tá bom? Mas a minha, como é a linha é barbante e é número 8, que eu gosto de trabalhar. Já deu. Então, agora nós vamos subir mais três, uma, duas, três. Nós vamos dar laçada. Presta atenção aqui, ó. Nesses dois, temos dois, ó. Um, dois. A gente vai pegar o de trás, ó. Esse aqui, tá? Vamos dar laçada e pegar sempre o de trás. Ó, aqui já deu dois, né? Já deu dois, que eu subi a correntinha. Três. Três. Dois. Duas correntinhas. Dá laçada, pula uma, duas. Ó, nós vamos pular uma, duas. Na terceira, nós entra. E vamos fazer tudo de novo. Uma. Opa, errei. Até eu errei. Sem pegar no potinho de trás. Uma. Duas. Três. Dois pontos. Duas correntinhas, dá laçada, pula uma, duas na terceira, pega o pontinho de trás. Uma, duas, três. Duas correntinhas, pula dois pontos de base, ó. Um, dois. Na terceira, a correntinha de trás. Um, dois e três. Duas correntinhas, dá laçada, pula dois pontinhos de base. Uma, duas. Na terceira, pega o pontinho de trás. Ó, uma. É um. Três, mas não é tudo no mesmo lugar, é um em cada ponto, ó. Um, já vou para o próximo pontinho de base, dois, dá laçada no outro, três, duas correntinhas, dá laçada, pula uma, duas na terceira, do pontinho de trás, um, dois, um. Dois,
duas correntinhas da laçada, pular uma, duas na terceira. É um, ó, três é um em cada ponto de trás, ó. Dois no outro ponto, ó. Três. Duas correntinhas. Tá chegando, viu? Na laçada, pular uma, duas na terceira. Um. Dois. Três. Chegou aqui no final. Vocês vão andar, faz as duas correntinhas. Ó. Faz no terceiro, correntinha. Faz o ponto baixíssimo. E vamos andar, ó. Aqui nós formos. Dois. E três. Entra nesse buraquinho aqui, ó. Faz outro ponto baixíssimo e sobe três correntinhas. E aí, nós vamos fazer todos no buraco três pontos altos, duas correntinhas. E vamos pro próximo buraquinho, ó. Três pontos altos, duas correntinhas. Vamos pro próximo. Um ponto alto, dois e três. Duas correntinhas. E assim a gente vai fazendo. Chegou aqui. Ó, chegou aqui. Vai andando até aqui. Tudo ponto baixíssimo. Chegou aqui. Sobe as três correntinhas. E assim vamos dar continuação. A gente vai fazer seis vezes. Eu já estou na segunda. Tá? Ó, uma, duas. Aí nós vai subir seis vezes, tá bom? Aí já já nós voltamos. Oi, meninas, voltamos. Ó, olha só como estou aqui no último já, ó. Um, dois, três, quatro. Não, errei aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, tá? Aí eu já fiz as duas correntinhas, né? A gente vai subir a terceira e fazer o ponto baixíssimo, que nem eu falei para vocês, tá bom? Aí a gente dá mais uma laçadinha e corta. Corta o fio, aperta bem. E agora a gente vai fazer assim, ó. Enfia aqui no meio, aqui, ó, para encerrar, mas a gente vai tirar repartir os fiozinhos, né? Pra gente dar só um nozinho mesmo para fechar e acabou, tá bom? Vamos fazer assim. Pronto. Demos um nozinho. Dá mais um. Agora sim a gente vai cortar a linha, ó. Né? Bem rente. Olha como ficou, viu? Como ficou? Agora a gente vai pegar a linha branca, né? E vamos fazer isso aqui, ó. Esse babadinho bonitinho, tá bom? Babadinho bonitinho. Vamos lá. A gente vai pegar. Aqui, nós vamos pegar qualquer lado, ó. Aqui tem três correntinhas, né? Nós vamos pegar uma na segunda, tá bom? Vamos pegar na segunda, puxar o fio, ó, deixa assim, não precisa dar nó, não, viu?
Tem várias técnicas de você poder fazer. Ó, vamos pegar o fio, segura esse fio aqui e vamos lá. Um ponto baixo, você já dá a laçada, tá bom? Já dá a laçada e já vai pro buraco, ó. Um, dois, e arrematando aquela linha. Dois, três. Fizemos três, vamos subir. Uma, duas, três correntinhas. Vem aqui nesses dois aqui, ó. Deixa eu mostrar direitinho. Esses dois aqui, ó. Viu? Vamos fazer um ponto baixo. Vamos dar a laçada no mesmo buraquinho que a gente fez os cinco, os três pontos brancos. Vamos fazer mais três. Um, peraí. Um, dois, um, opa, dois, três. Olha como ficou, ó. Vai ficar tipo um pontinho picô. Vamos para o próximo. Você vem aqui, segundo buraquinho, né? Fazer um ponto baixo, dar laçada, vamos pro próximo buraco. E assim a gente vai fazer, ó, uma, duas, três. Sobe três correntinhas, uma, duas, três. Pega nas duas laçadinhas, viu? Faz um ponto picô, dá laçada, faz mais três. Tá bom? Faz mais três. E não, três, ó. Três pontos altos, um ponto picô, mais três pontos altos. Vai aqui no segundo, no segundo pontinho daqueles três. Um ponto baixo, desculpa, dá laçada dentro do buraco e vamos fazer mais três pontos altos. Um ponto picô, que é subir duas, três correntinhas, opa, três correntinhas, vem aqui na laçadinha de dois, aqui na alcinha de dois, faz um ponto baixo, dá laçada, mais três. E assim a gente vai fazer por toda essa carreira, tá bom? Ó, quando a gente chegar aqui, a gente volta, tá bom? Lá, voltamos. Olha como ficou bonito, viu? Então, agora a gente vai fazer essa flor. Bonita, né? É só para não ficar aquele negócio puro, cru assim, né? Então a gente vai fazer essa flor aqui, ó, né? Para combinar. Nós vamos pegar o branco e fazer assim, 10 correntinhas. Vamos lá? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E vamos fechar lá no início. Ponto baixíssimo, viu? Agora, a gente vai fazer diferente, a gente não vai fazer aquele ponto alto. A gente vai fazer assim, ó. Pontos baixos, ó. Vamos lá? Um, dois, três. Vamos fazer igualzinho aquele que a gente fez no começo aqui, ó. A gente fez 10 correntinhas, 20 pontos altos.
Só que nesse ela vai fazer 20 pontos baixos, tá bom? Onde eu tô mesmo? 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Aí você arrasta mais um pouquinho, tá? Para não ficar aquele negócio. 18, 19 e 20. Agora a gente vai fazer assim, ó, ponto baixíssimo na primeira, né? Primeira correntinha, ponto baixíssimo e vamos subir três correntinhas. Uma, duas, três. Subiu três, a gente pula uma. Esse aqui a gente já tá, né? A gente pula uma, ó. Uma, duas. Na terceira, a gente faz um ponto baixo. Faz três correntinhas. Pula uma, duas. Na terceira, ponto baixo. Três correntinhas. Pula. Uma, duas, na terceira, terceiro ponto de base, vamos fazendo assim, ó, como ele vai ficando, viu? Uma, duas, três. Pula, uma, duas, na terceira, três correntinhas, né? Três correntinhas, uma, duas, três. Pula os pontos de base, uma, duas na terceira, uma, duas, três correntinhas, uma, duas, e agora a gente vem aqui, ó, viu? Não tem essa, aqui, deixa eu mostrar melhor, não tem aqui? Ó, agora a gente vem nela, tá bom? Nós vamos direto. Fazer um ponto baixo. Opa. Vamos fazer o ponto baixo da laçada e fazer seis pontos altos. Ó. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis. Aqui no mesmo lugar que a gente fez os seis, nós vamos fazer mais um ponto baixo. Vamos para a próxima correntinha, ponto baixo da laçada. Vamos fazer mais seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Puxa mais um pouquinho, né? Na mesma argolinha que a gente fez, o seis, um ponto baixo. Vai para a próxima, um ponto baixo, não sobe, só dá laçada e vamos fazer seis pontos altos direto. Uma, duas, três,
quatro, cinco, cinco, seis. Puxa um pouquinho. No mesmo argolinho que a gente terminou seis, vamos fazer um ponto mágico, tá? Para ficar essas ondinhas aqui, ó. Ó, viu? Ponto baixo. Próximo ponto baixo. Agora, se vocês quiserem, eu tenho outra técnica. Eu vou ensinar aqui mesmo, é rapidinho. Depois eu desmancho. A gente vai fazer tudo o que a gente fez. Quando eu chegar aqui nessas argolinhas, nós pode fazer assim também, ó. Fica muito bonitinho, ó. Um, dois, três. Não, foi mal. Eu errei. Nós vamos fazer aqui, ó. Próximo argolinha, um ponto baixo. Nós dá laçada. Faz um. Dois, três. Fizemos três. Sobe. Uma, duas, três. Fazer um ponto. Picou. Ó. Que nem aqui, ó. Viu? Aqui é ponto. Picou. Se vocês quiserem fazer assim, ó. Aí volta na mesma argolinha, faz mais três. Essa é uma dica que a gente tá dando, tá bom? Olha como vai ficar bonitinho também, ó. Diferente, viu? Tá? Mas eu tô resumindo pra vocês, porque eu tô fazendo esse, tá bom? Esse aqui, ó. E esse é aquele que eu falei de ponto picô. Aí vocês escolhem. Qual que vocês acharem mais bonitinho, tá bom? Ó, três, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos terminar? Já já nós volta, tá bom? Oi, voltamos. Então, já fizemos a flor, né? Fizemos aquele arrematinho, ainda tem um fio aqui, né? Aí minha cola quente tá esquentando. Aí eu vou pegar o papel aqui só para demonstração, tá? Vocês, gente, vocês têm que tirar o rolinho daqui, tá? Só desencaixar que ele sai, tá bom? Aí a gente vai fazer assim: pegar o rolo. Colocar aqui dentro, tá? Primeiro você tira aquele rolinho marronzinho que fica no papel, aí você veste o papel higiênico, tá? Aí ele vai ficar assim. Aí eu tô esperando a cola esquentar, espera um pouquinho, deixa eu ver se tá quente. Vou esperar esquentar mais um pouquinho. Enquanto isso, a gente vai pegar aquela fita que eu falei no começo do vídeo que a gente ia precisar, tá? Aqui tá a florzinha, né? Demos o arrematamos ela. Agora nós vamos pegar a fita. Você pode escolher o tamanho que você quiser, mas é bom um pouquinho grande, tá? Então eu já vou colocando aqui, ó. Põe aqui, ó, no. Aqui tem esse primeiro, põe no segundo, tá? Você já enfia aqui por dentro, né? Vai passando um sim ou um não, ó. Um sim ou um não, tá bom? Um sim ou um não. Aí. Vamos passar um sim ou não, sim ou não, tá bom? E chegou aqui, vocês podem
tirar mais um pouquinho de fita, né? Para deixar um pouquinho grandinho, né? Pular assim ficar bonito, tá bom? Vocês pega, corta assim e assim, ó, né? E vamos amarrar ele. Vamos deixar ele assim e vamos amarrar. Deixa ele bem bonitinho e vamos amarrar ele direitinho, tá bom? Vamos desenrolar que enrolou aqui. Aí nós vamos amarrar. É só pro enfeite mesmo, tá? Se quiser apertar um pouquinho, quem tem criança, não tem problema, tá bom? Aí nós vamos deixar o enfeitinho assim, é que o meu acho, tá? Ficando bonitinho sim, ó. Vamos ver. Pronto. Viu? Terminei. Ó como ficou. Viu que bonitinho? Agora a gente vai pôr a flor, tá bom? Eu vou pegar a cola pra gente colar e pronto. Você vai pegar a cola quente, gente? Vai fazer assim, ó. Pega do lado dos avesso, passa bastante. Quem tem aquelas colas super bonde, aquelas colas de artesanato, também, tá bom? Costurar também, né? Eu sou mais costurar, então eu dou uma demonstração para vocês aqui que também vale, viu? Passa bastante que ele não solta. Segura um pouquinho assim e está pronto, né? Ó, que bonitinho que ficou, viu? Todo com babadinho. Você pega o papel lá de baixo, né? E puxa pra cima. Ai, meu Deus, peraí. O que eu tô fazendo aqui? Ó, tirei um pedacinho que tava vindo aquele bolo. Ó. Espera um pouquinho que eu tô meio enroladinho aqui. Mas eu vou achar a pontinha, achei. Ó, aí você puxa o papel. Tá? Pronto. Agora eu achei. Aqui, ó, sobrou um fiozinho aqui que eu errei aqui. É só cortar, tá bom? Pronto. Pronto. Tá prontinho o nosso rolinho de papel. Peraí, que eu já vou. Deixa eu arrumar aqui esse rolinho aqui. Que ele ficou meio grudado. Pronto. Agora tá certo. Agora você puxa ele assim. Viu? Puxa ele assim. E pronto. Aí você pode tirar o papel quando você quiser. Você pode deixar no carro. Pode. No banheiro fica lindo, né? Fica lindo. E é assim. Tá bom? É que o meu rolo tá dando. De tanto mostrar, ele tá ficando ruim. Deixa eu ver agora. Aí, ó. Viu? Arrumei. O rolo tava enroladinho ali dentro de tanto porque é demonstração. Então, ó, como fica bonitinho, viu? Aí vocês podem pôr na bancada. Põe na cozinha um. Porque se caso cair sujeira, né? No chão, alguma coisa, tem o papelzinho. Só puxar, não fica feio, tá? E também pode ser de lencinhos umedecidos para bebê, né? Você pode pôr também e puxando também, né? Muito lindo, muito fácil de fazer. Um rolo dá para fazer vários desses. Então, gente, é só isso, tá? Gente, se inscreva no meu canal, tá? Lu Hora do Crochê. Deixa seu like, dá um joinha lá, compartilhe, gente, comente que não tá tendo muito comentário, né? Sugestão,
elogios, reclamações também, tá? E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Tchau. Fui.